Eu tenho que falar, mas não sei o que eu vou falar. Não, você tem que falar que... Ó, eu senti esse som, cara, dentro de mim. Eu tô um monte de nego. Viadagem. Vai. Não, mano, mas sério mesmo, filho. Esse som seu aí é do além mesmo. Estou zoando mesmo, cara. Vai, vou gravar. Peraí. Mas isso aqui é um baque, você nunca ouviu isso? Você já ouviu isso aqui? Já ouvi, ué. Então, você tocando. Hã? Já ouvi você tocando, já. Ó, vou gravar? Gravando. Ó, esse som aqui, eu não sei de onde que eu ouvi ele, mas tentei reproduzir ele na viola, consegui. Ó. Tá bom? Bom demais, primo. E aí, vai continuar filmando? O que você quer agora? Meu dedo aqui. Pedro, você é besta mesmo. Direto pro Facebook, certo? Nada, você viu essa vez. Daqui a pouquinho vai ter um repórter aí na televisão. Oi, você que inventou isso, né? Ai, Deus do céu.